Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Próxima estação, São Cristóvão. Próxima estação, São Cristóvão. Desembarque pelo lado direito. São Cristóvão. Passageiros da estação São Cristóvão. Chegará trem para Jupiri com plataforma 2, linha C, em aproximadamente 7 minutos. Passing to Ferris, São Cristóvão Station, in about 7 minutes. Will air Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Track E.
Passageiros da estação São Cristóvão. Chegará trem para Jupiri no plataforma 2, linha C, em aproximadamente 7 minutos. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarque.